Brasil! Está no ar o programa Canta Sul a partir de agora, aqui no sítio do meu amigo, camarada Elton Sebastiani. No sítio do Elton Sebastiani, aqui é feliz ou é bom princípio, Elton? Aqui é bom princípio. Bom princípio. Elton Sebastiani, um amigo de longa data, uma história linda, maravilhosa, um empresário de sucesso, um radialista dos bons, um cara que fomentou, ajudou muitas bandas, já foi proprietário de banda também. E nós estamos aqui nesse sítio que parece um pedacinho da Alemanha, né? E um pedacinho também, talvez até da Itália. Estamos aqui numa pipa, né? Exatamente, né? Tem um misto de Itália e Alemanha aqui pelo gramado, pelo jardim, pelas pipas, que são várias aqui também. Inclusive, nós estamos iniciando o programa, mas ontem à noite, inclusive, nós pernoitamos. Aqui nessa pipa não tem vinho. Nessa pipa tem cama, tem ar-condicionado. É uma cabana, na verdade. É uma suíte, né? Porque tem de tudo aí dentro. Então, cama de mola. Então, esse é o sítio que nós vamos, no decorrer do programa de hoje, mostrar um pouco desse sítio, que é usado inclusive para encontros da família Sebastiani, a família Frac. Elton Sebastiani, então fale um pouco dos tempos do Salão Flá. 29 anos o Salão Flá ficou aberto, grandes bailes, inclusive eu estive nos 25 anos. Fale um pouquinho já na abertura do programa do Salão Flá. Exatamente, Salão Flá, como vários outros, fizeram história na região. E eu tive frente ao Salão Flá durante 20 anos e 3 dias, com muitas e grandes promoções, atores da Globo, e gravamos LP, gravamos CD, e o Salão Flá fez essa história tão bacana, e sempre é bom a gente falar e recordar, né, essa linda história do Salão Flá ao longo dos anos. Por falar em Salão Flá, estive lá nos 25 anos do Salão Flá na época. Vamos mandar um abraço pro teu cunhado, Ramiro Flá, grande Ramiro. Gente boa, gente boa. E agora é hora de nós abrir o programa, Elton, com música. Já que você trabalhou tanto tempo com baile, bailão, com bandas, foi proprietário, inclusive. Daqui a pouco vamos falar da banda que você foi sócio. Daqui a pouco vamos falar das rádios. Você podia então chamar um artista que você gosta para nós rodar um clipe aqui no programa agora. Não, a gente tem envolvimento com muitos artistas, inclusive pessoas que estão aqui frequentemente conosco, né? Mas podemos rodar Vilseu Pause, de repente, se você tiver. Aproveitando o Vilseu Pause, então, que ele está de motorhome. Comprou um dos teus motorhome, né? Ele adquiriu um motorhome e tá na estrada, tá muito bem equipado, tá com uma estrutura boa. Um abraço, Vilseu. E vamos ouvir Vilseu, então, por aí. Então, agenda hoje, a agenda musical hoje, o roteiro musical, você vai escolher hoje. Então, vamos prestar essa homenagem. Então, vamos curtir agora um clipe dessa voz, desse vozeirão, desse cara que interpreta, que compõe, que canta, que encanta. É show de bola, Vilseu Pause. Lá vem meu coração nas águas da paixão e te esperei aqui. Reguei aquela flor, guardei o meu amor, guardei o melhor de mim. Ouvidos seu não dei e só acreditei no que guardei de ti. Porque pra mim bastava saber que te amava e te esperei aqui. A solidão chegou primeiro, imaginei você depois. Mas é assim que a vida faz, e hoje eu sei que nunca mais nós poderemos ser nós dois. Nunca mais, nós dois, nunca mais outra vez.
mais o amor que a gente fez. Nunca mais, nunca mais. Quem ama espera até o nunca mais. Quando quem a gente ama diz jamais, a gente ainda espera um pouco mais. Eu não dei e só acreditei no que guardei de ti, porque pra mim bastava saber que te amava e te esperei aqui. A solidão chegou primeiro, imaginei você depois. Mas é assim que a vida faz, e hoje sei que nunca mais nós poderemos ser nós dois. Nunca mais, nós dois nunca mais, outra vez. Nunca mais o amor que a gente fez. Nunca mais. A gente ama, diz jamais. A gente ainda espera um pouco mais. Nunca mais, nós dois nunca mais, outra vez. Nunca mais o amor que a gente fez. Nunca mais. O Brasil voltou a crescer. Investir no litoral catarinense é muito vantajoso, principalmente se for na meia praia, em Itapema. Então a JLC Construtora tem apartamentos de alto padrão, prontos e quase prontos, e vende com pequena entrada e parcelas em até 100 vezes para pagar, apenas com a correção do CUB. Não precisa financiar em bancos, o negócio é direto com a construtora JLC. Temos algumas unidades no Monte Everest, com 280 metros quadrados, 4 suítes, 2 vagas de garagens e lazer de 800 metros quadrados. No Infinity Paradise, apartamentos com 3 ou 4 suítes e 2 mil metros quadrados de lazer. Também temos o Mariana Palace, no centro da Meia Praia, na Avenida, quase pronto. Acesse nosso site jlc.com.br. Fone 47-3368-4316 ou fale com nossos corretores autorizados. JLC Empreendimentos. Confiança acima de tudo. A Marafim Móveis está com várias lojas no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Loja completa com móveis e eletrodomésticos. Marafim, a gigante no prazo. Visite a loja mais próxima. Agora, para você que está pensando em mobiliar sua casa ou apartamento, com móveis sob medida de alta qualidade, 100% MDF, trabalhamos com a famosa marca Mobela Planejados. Atendemos também o litoral catarinense.
Ligue 49-988-340733 ou 3522-8870. Marafim e Mobela Planejados, a parceria perfeita. Aqui você pode confiar. Então é esse o GPS, tá todo mundo falando bem, Desidério. É esse aí mesmo, homem. Isso aqui não tem erro, não tem mais aquele negócio de ficar a roça manchada, uma parte dessecada, outra não. Isso aí é o futuro. Que maravilha, é fácil instalar? É muito fácil, isso aí ó, funciona em qualquer trator. Ah, mas eu queria passar com a minha de 20. Ah, mas funciona também. Funciona? Sim, pode levar e testar. Muito obrigado, Zé. Valeu, disponha. Valeu, um abraço. Tudo é bom. Maná de 20? Essa eu quero ver. Opa, Ali! Oh. Obrigado pela dica, é uma maravilha, homem! Mas, olha, mas tu falou que ia usar na D20! Mas eu tô usando na D20! Mas que D20? Na D20 litro! É, sim, mesmo, do céu! Segue na GPS, tecnologia 100% brasileira, apresenta Super Challenger, equipamento nacional com excelente custo-benefício para o sistema de agricultura de precisão. Entre em contato com a Segna, WhatsApp 49-98421-3845 ou contato@segna.com.br. Porto Belo, Santa Catarina, possui belas praias e pontos turísticos maravilhosos como Caixa d'Aço, Ilha de Porto Belo, Pier, a Praça da Bandeira e muito mais. Vem usufruir desse paraíso você também. A Pessoa Empreendimentos já iniciou as obras na Praia do Perequê. Estrelato Residence, com duas suítes, duas garagens e lazer completo com 880 metros quadrados, com brinquedoteca, cinema, academia, piscina, sauna, salão de festas, cancha de bocha e muito mais. Qualidade de vida é aqui. Consulte logo seu corretor de confiança e peça pelo Estrelato Residence. Pequena entrada e restante em até 100 meses sem bancos, direto com a construtora. Pessoa Empreendimentos, a arte de morar bem. www.pessoaempreendimentos.com.br 47-3363-3751. Estamos de volta num lugar lindo, maravilhoso. Aqui eu gosto demais desse teu sítio, Elton Sebastiani. Lembra daquela vez que gravamos com os pedaleco? Pedalando aqui nesse lago lindo, maravilhoso. Então, você que está ligando a televisão agora, nós estamos no sítio do Elton Sebastiani. O Elton Sebastiani é meio multifunções, né? Ele trabalhou com bastante coisa, trabalha com muita coisa assim. É um homem elétrico. Não, a gente faz, né? Inclusive, a gente está aqui, agora, nesse momento, em obras dessa propriedade, para fazer uma pequena transformação e criar esse ambiente que a gente está criando para deixar à disposição de você, artista, e de demais músicos e colegas, amigos da gente, que são de outras regiões e que vêm e posam aqui, pernoitam aqui, e tem esse espaço à disposição. É, você ficou, por um longo período, sócio da banda Brilha Som, de Feliz. E fale, então, um pouco desse momento, dessa tua participação na banda Brilha Som. Exatamente, a gente teve uma fase muito boa com a banda Brilha Som. Começamos quando era uma banda muito pequena e passamos a receber disco de ouro,
A banda teve um up muito grande naquela época e hoje está aí trabalhando, está bem no mercado. É um motivo de satisfação e de orgulho para a gente poder ter participado dessa transformação de um brilha-som bandinha de tocar festas pequenas para um brilha-som que hoje está aí com toda uma grande estrutura e já com disco de ouro em sua carreira. E ter participado disso para nós foi muito gratificante. Elton Sebastiani também participando em programas de rádios, né? Locutor, muito tempo já em várias rádios. Fale um pouco de algumas rádios que você já passou e aonde você está atualmente. Sei que você está fazendo 2 horas de programação e o teu filho, Lucas, já dando sequência, apesar de ser engenheiro civil, estar também com você na construção civil, mas também fazendo programa em rádios e até já dando uns passos aí com programa televisivo também. O Lucas tá bem, ele gosta muito de desenvolver essa questão do radialismo, até porque ele se criou trabalhando, vendo a gente trabalhar, enfim. Mas tivemos uma passagem pela Rádio Progresso de Novo Hamburgo, que foi uma rádio que na época tinha uma audiência enorme, na Rádio Globo em Porto Alegre, 1120. Também passamos por lá, depois Imperial FM durante 12, 13 anos e hoje na Vale Feliz já há mais de 10 anos, fazendo no sábado pela manhã um programa de 2 horas para nos manter no ar, para manter esse contato com o público ouvinte, né, esse vínculo que a gente tem e, é claro, para fazer um pouquinho do que a gente gosta, pelo menos por 2 horas no sábado de manhã, né? Então, te falando, há poucos dias estava num churrasco lá no Residencial Munique, onde eu resido, em meia praia Itapema, junto com os amigos lá do prédio, fazendo um churrasco. Eu fui no Radiosnet lá, Rádio Vale Feliz, escutando o programa do teu filho Lucas, inclusive mandou um abraço para nós e tal. E falando em Lucas, o homem... Vai se casar agora desse mês, parece? É, exatamente. 19 de outubro, casa o Lucas, né, e a Lili casam. E a gente está preparando o ambiente aqui, fazendo alguns ajustes. O casamento vai ser aqui na nossa propriedade. É um motivo de alegria para mim, para a esposa Noêmia, para os irmãos. Ver que o Mano está se encaminhando muito bem, né? Agora, ele profissionalmente já está muito bem estabilizado e agora, então, constituindo família. Grande orgulho para nós também. Vamos fazer o seguinte, então, já que você foi sócio do Brilha Som e vocês têm essa amizade muito grande ainda... O que você acha de nós rodar uma música deles? Então, inclusive, eles vão gravar o DVD agora no final de outubro em Novo Hamburgo. Ah, sim, sim, estaremos lá. Estaremos lá na Fevale, em Novo Hamburgo, participando dessa gravação, desse DVD do Brilha Som. E se você tiver Brilha Som, manda bala para quem está ouvindo em casa aí. De mãos dadas com você e te beijou. Há quanto tempo isso tá acontecendo? Faz um mês que encontro ele às escondidas. Mas calma, me deixa explicar. Por que me enganou? Por que me fazer tanto mal? Se eu nunca te fiz nada, me fala. Ele é só um amigo, mas já não quero nada com ele. Foi tudo um erro meu, me perdoa por favor. Sabe que morro por teu amor, mesmo assim me engano. Prometo não vou mais errar. Nossas fotografias, não quero lembrar você mais nenhum dia. Pode ficar com seu perdão, bem longe do meu coração. Eu te traí e vou pagar o preço, mas sempre te amei e peço um recomeço. Pode ficar com seu perdão, bem longe.
com você. Sabe que morro por teu amor, mesmo assim me enganou. Prometo não vou mais errar, será que pode perdoar? Pode apagar nossas fotografias, não quero lembrar você mais nenhum dia. Pode ficar com seu perdão, bem longe do meu coração. Não quero lembrar você mais nenhum dia. Pode ficar com seu perdão, bem longe do meu coração. Eu te traí, vou pagar o preço, mas sempre te amei e peço um recomeço. Pode ficar com seu perdão, bem longe do meu coração. E leve o seu amigo com você. Marafim Móveis está com várias lojas no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Loja completa com móveis e eletrodomésticos. Marafim, a gigante no prazo. Visite a loja mais próxima. Agora, para você que está pensando em mobiliar sua casa ou apartamento, com móveis sob medida de alta qualidade, 100% MDF, trabalhamos com a famosa marca Mobela Planejados. Atendemos também o litoral catarinense. Ligue 49-988-340733 ou 3522-8870. Marafim e Mobela Planejados, a parceria perfeita. Aqui você pode confiar. Porto Belo, Santa Catarina possui belas praias e pontos turísticos maravilhosos como Caixa d'Ácio, Ilha de Porto Belo, Pier, a Praça da Bandeira e muito mais. Vem usufruir desse paraíso você também. A Pessoa Empreendimentos já iniciou as obras na Praia do Perequê. Estrelato Residence, com duas suítes, duas garagens e lazer completo com 880 metros quadrados, com brinquedoteca, cinema, academia, piscina, sauna, salão de festas, cancha de bocha e muito mais. Qualidade de vida é aqui. Consulte logo seu corretor de confiança e peça pelo Estrelato Residence. Pequena entrada e restante em até 100 meses sem bancos, direto com a construtora. Pessoa Empreendimentos, a arte de morar bem. www.pessoaempreendimentos.com.br 47-3363-3751. Segue na GPS, tecnologia 100% brasileira, apresenta Super Challenger, equipamento nacional com excelente custo-benefício para o sistema de agricultura de precisão. Entre em contato com a Segna, WhatsApp 49-98421-3845 ou contato@segna.com.br. Ok, estamos de volta. Hoje o programa está diferente e diferenciado também, porque estamos num sítio maravilhoso do Elton Sebastiani, aqui em Bom Princípio, terra do Moranguinho. Exatamente, terra do Moranguinho. E é um prazer recebê-los aqui e dizer que Bom Princípio realizou mais uma edição da Festa do Moranguinho dias atrás. E foi um sucesso. Foi um grande sucesso e um prazer recebê-los aqui nesse dia de hoje, né, gravando essas imagens e levando para toda essa legião de ouvintes que nos acompanha nesse momento aí. Então, vamos mandando também um abraço a todos vocês, munícipes de Bom Princípio, o pessoal de Feliz, Rio Grande do Sul, onde estive essa semana também, lá com o Mário do Brilha Som, se preparando e preparando o DVD que vai lançar. É, e também o nosso abraço, pessoal de São Sebastião do Caí, onde você mora, onde você tem tua empresa. Exatamente, São Sebastião do Caí é sede da Sebastiano Imóveis, nossa empresa de construção civil, né? E a gente mora lá, temos essa propriedade aqui para finais de semana, enfim, e vamos fazendo um ping-pong de lá para cá, né? Aliás, aqui é o bairro Bonfim, né? Bonfim Alto.
Bom fim alto pertence a bom princípio, né? Isso. Então, um abraço a vocês de São Sebastião do Caí. O meu avô paterno, pai do meu saudoso pai, o Albino Moa, ele é natural, residiu em São Sebastião do Caí. É, não sei bem certo qual era a comunidade, o distrito, talvez hoje seja São José do Hortêncio, Feliz, Vale Real, mas antigamente tudo pertencia praticamente. A São Sebastião do Caí, exatamente. Eu fiquei sabendo agora que dos primeiros, é o 14º município criado no Rio Grande do Sul foi São Sebastião do Caí. É um dos mais velhos do estado. Ele ia, na época, né? São Sebastião do Caí ia de São Leopoldo a Caxias do Sul, e hoje estamos resumidos aqui, né? Em uma área bem menor, né? Mas é um município mãe de muitos outros municípios. Voltando a falar de bandas que marcaram não só a tua juventude, os bailões lá no Salão Flá, os teus trabalhos em rádios e bailes, bailões, enfim, como marcou para mim. É, tem bandas muito especiais que marcaram e que foram expoentes, assim, e que ajudaram a elevar o estilo. Cita alguma banda que você gosta, assim, fã de carteirinha, para nós rodar aqui no programa agora para os nossos telespectadores. Olha, a banda, falando em estilo, né? O grande estilo dos atuais, ele realmente é um estilo que marcou, né? E foi um estilo criado por eles e copiado por muitas e muitas outras bandas. E nós vivemos hoje um estilo tipo vinculado a atuais. Tiveres atuais aí, rodam atuais para quem está em casa. Tenho certeza você vai adorar, né? Sei que é madrugada e te acordei. Ainda não voltei pra casa, tô no bar bebendo pra te esquecer. E cada dose que eu bebo, muito mais me lembro de nós dois. E na agenda do meu telefone, procurei seu nome só pra te dizer. E na agenda do meu telefone, procurei seu nome só pra te dizer. Pra dizer. Nada fácil pra te esquecer. Essa paixão no peito só me faz sofrer. Durmo e acordo com a solidão. Pra dizer que ainda te amo e sinto sua falta. No peito uma saudade que quase me mata. Amor, me perdoa e volte pra casa. Pra dizer que não tá nada fácil pra te esquecer. Essa paixão no peito só me faz sofrer. Durmo e acordo com a solidão. Que ainda te amo e sinto sua falta. Feito uma saudade que quase me mata. Amor, me perdoe e volte pra casa. Madrugada e te acordei. Ainda não voltei pra casa, tô num bar bebendo pra te esquecer. E cada dose que eu bebo, muito mais me lembro de nós dois. E na agenda do meu telefone, procurei seu nome só pra te dizer. E na agenda do meu telefone, procurei seu nome só pra te dizer. Pra dizer. Não tá nada fácil pra te esquecer. Essa paixão no peito só me faz sofrer. Durmo e acordo com a solidão. Pra dizer que ainda te amo e sinto sua falta. Feito uma saudade que quase me mata. Amor, me perdoe e volte pra casa. Pra dizer que não tá nada fácil pra te esquecer. Essa paixão no peito só me faz sofrer. Durmo e acordo com a solidão. Que ainda te amo e sinto sua falta. Feito uma saudade que quase me mata. Amor, me perdoa e volte pra casa. Perdoa se estou te ligando.
Marafim Móveis está com várias lojas no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Loja completa com móveis e eletrodomésticos. Marafim, a gigante no prazo. Visite a loja mais próxima. Agora, para você que está pensando em mobiliar sua casa ou apartamento, com móveis sob medida de alta qualidade, 100% MDF, trabalhamos com a famosa marca Mobela Planejados. Atendemos também o litoral catarinense. Ligue 49-988-340733 ou 3522-8870. Marafim e Mobela Planejados, a parceria perfeita. Aqui você pode confiar. Foi rapidinho e nós estamos já circulando aqui pelo sítio do Elton Sebastiani, aqui no bairro Bonfim Alto, em Bom Princípio, Rio Grande do Sul. Elton Sebastiani, um homem que não para quieto, ele está sempre construindo, ele está sempre inovando, fazendo alguma coisa diferente, então ele não está só reformando, construindo coisas novas aqui no sítio. Você fala um pouco agora da tua construtora, você e o Lucas aí estão construindo em vários municípios da região já há alguns anos. Fale um pouco mais da Sebastiani Construtora. Perfeito, a Sebastiani Imóveis agora está atuando há 15 anos, nós já entregamos mais de 500 imóveis entre Montenegro, São Sebastião do Caí, Bom Princípio, Harmonia, Estância Velha, agora entregamos um condomínio há pouco. E estamos, ao longo desses anos, né, em atividade, hoje sempre com três frentes de trabalho, desenvolvendo esse trabalho, construindo e cada vez entregando mais imóveis e fazendo parte, né, da história da região do Vale do Caí. Olha que legal, então. Tá aí também, vamos colocar aí agora o telefone embaixo aqui no rodapé do vídeo do Elton Sebastiani. Daqui a pouco, você quer vir para a região, quer alguma informação sobre construções, sobre apartamentos, salas comerciais, aluguéis de salas comerciais, é aqui com o homem, né? Então tá aí o telefone no rodapé do vídeo. Você que é aqui da região do Vale do Caí, Vale dos Sinos, enfim, Serra Gaúcha, quer residir na região, quer colocar uma empresa, troca uma ideia com o nosso amigo Elton. Vem pra cá, Elton, que daí o nosso câmera, hoje o nosso cameraman é o meu filho, o Matheus, o William Moore, né? Então ele vai mostrando mais cenários, porque o teu sítio aqui é tão bonito e nós temos que tentar mostrar o máximo possível, né? Não deixar nada fora. Claro que nunca dá pra filmar todo, né? Tudo, porque o programa é curto, mas enfim. Elton, vamos fazer o seguinte agora. Eu sei que tem um cantor aí que você é fã dele, ele é importante na tua vida, você é importante na vida dele, eu sei da amizade que você tem com ele. Você podia então falar quem é esse cantor e trazer também um clipe dele, né? Exatamente, né? Eu quero mandar esse toque especial aí ao amigo Flávio Dalcin. Inclusive ele vai estar aqui, ele vai tocar pra gente aqui no dia 19 de outubro. E agora, se você puder, roda para os ouvintes que estão em casa. Flávio Dalcin e Banda Ouro, manda lá. Então, já que você está aqui ajeitando, fazendo as coisas, preparando, vai ter o casamento do Lucas daqui uns dias, o pintor Flávio Dalcin. Banda Ouro. Contratei um pra pintar minha casa, mudar o visual depois que ela se foi. Se foi e levou um pouquinho de mim, deixando assim só tristeza e dor. Escolhi o verdinho pra lembrar os seus olhos, na porta da frente um tom sobre tom, janelas escuras pra lembrar seu bronzeado, telhado vermelho pra lembrar seu batom.
Por dentro eu deixei do jeito que era. Me faz lembrar dela, da nossa paixão. Pintor, por favor, não pinte essa janela. Me faz lembrar dela, que ela escreveu. Escreveu que me amava e desenhou um coração. Deixou o seu nome juntinho do meu. O pintor foi ouvindo a minha história. Naquele momento se emocionou. Parou de pintar, foi descendo da escada. Naquele instante o pintor chorou. Baixinho me disse, vou pintar no muro, com letras bem grandes, pedir por favor pra dona da casa voltar pra esse rancho, ou meu patrão vai morrer de amor. Se por acaso ela não voltar, morre o patrão e junto o pintor. Pintor, por favor, não pinte essa janela. Me faz lembrar dela, que ela escreveu. Escreveu que me amava e desenhou um coração. Deixou o seu nome juntinho do meu. Pintor, por favor, não pinte essa janela. Me faz lembrar dela, que ela escreveu. Escreveu que me amava e desenhou um coração. Deixou o seu nome juntinho do meu. O Brasil voltou a crescer. Investir no litoral catarinense é muito vantajoso, principalmente se for na meia praia, em Itapema. Então a JLC Construtora tem apartamentos de alto padrão, prontos e quase prontos, e vende com pequena entrada e parcelas em até 100 vezes para pagar, apenas com a correção do CUB. Não precisa financiar em bancos, o negócio é direto com a construtora JLC. Temos algumas unidades no Monte Everest, com 280 metros quadrados, 4 suítes, 2 vagas de garagens e lazer de 800 metros quadrados. No Infinity Paradise, apartamentos com 3 ou 4 suítes e 2 mil metros quadrados de lazer. Também temos o Mariana Palace, no centro da Meia Praia, na Avenida, quase pronto. Acesse nosso site jlc.com.br. Fone 47-3368-4316 ou fale com nossos corretores autorizados. JLC Empreendimentos. Confiança acima de tudo. Então é esse o GPS, tá todo mundo falando bem desse diário. É esse aí mesmo, homem. Isso aqui não tem erro, não tem mais aquele negócio de ficar a roça manchada, uma parte dessecada, outra não. Isso aí é o futuro. Que maravilha, é fácil instalar. É muito fácil, isso aí ó, funciona em qualquer trator. Ah, mas eu queria passar com a minha de 20. Ah, mas funciona também. Funciona? Sim, pode levar e testar. Muito obrigado, Zé. Valeu, disponha. Valeu, um abraço. Tudo é bom. Maná de 20? Essa eu quero ver. Opa, ali! Oh. Obrigado pela dica, é uma maravilha, homem! Mas, ó, mas tu falou que ia usar na D20! Mas eu tô usando na D20! Mas que D20? Na D20 litro! Isso, sim, mesmo, do céu! Segue na GPS, tecnologia 100% brasileira, apresenta Super Challenger. Equipamento nacional com excelente custo-benefício para o sistema de agricultura de precisão. Entre em contato com a Segna, WhatsApp 49-98421-3845 ou contato@segna.com.br. Show de bola esse programa! É o Canta Sul, é o Canta Sul, é o programa que traz para você as nossas bandas do Sul e hoje um pouco de turismo, né? Um pouco de turismo rural, a gente pode dizer, porque estamos num sítio lindo, maravilhoso aqui em Bom Princípio, Rio Grande do Sul. Elton Sebastiani
Elton Sebastiani, junto com a gente aqui. Inclusive, você é um dos caras que deu bastante força e pode também falar alguma coisa sobre o programa Canta Sul, que começou o Banda Sul e Convidados, do teu tempo ainda, de Banda Brilhação, está desde o primeiro dia, nunca saiu um dia do programa. Fale um pouco do programa Canta Sul também, porque você é um telespectador, inclusive até hoje, do canal 28. Nós estávamos ontem jantando aqui no teu sítio, canal 28 da Sky, nós assistindo o canal, aí você me falando que assistiu na terça-feira passada ao programa. Olha, Canta Sul, é um prazer falar, em primeiro lugar, desse programa, que é um programa que está há tantos anos no ar e é um dos programas que leva as bandas do Sul. É um programa que está no ar há muitos anos, que abriu as portas para as bandas do Rio Grande do Sul. E isto para nós da arte gaúcha como um todo, é muito importante e gratificante, né? E é momento oportuno também para parabenizar você pelo trabalho que você vem realizando ao longo desses anos, focado na arte da música gaúcha. Muito obrigado em nome de todos os músicos gaúchos pelo belo trabalho e pela grande força que você tem dado para o artista do Rio Grande do Sul. Vamos fazer o seguinte, vamos caminhar aqui um pouquinho mais para ter um cenário diferente, mais um foco aí diferenciado para o nosso programa. Enquanto isso, tu vai... Ah, meu Deus, subi aqui. Enquanto isso, você vai pensando aí em mais uma atração que você gostaria de curtir no nosso programa. São várias atrações, né? Você tem tantas e tantas bandas boas a rodar, né? Então, assim, ó, nós poderíamos enumerar várias, mas estamos em Bom Princípio nesse momento. E se você pudesse rodar a banda que é daqui e que está despontando, fazendo um grande sucesso, a Banda Alegria, do nosso amigo Nestor, está numa fase muito boa e seria interessante rodá-la para os ouvintes. Perdido, sem rumo, sem direção, tô rodando a cidade na contramão. E se eu tô assim, é por causa dela. Tô agindo estranho e sem noção, feito um louco chamando atenção. E se eu faço isso, é por causa dela. Tô fazendo fiasco dentro, passando vergonha sem me importar. Já tem gente pegando até o celular. Oh, oh, filma eu e marca ela. Tô assim por causa dela. A cidade inteira vai comentar. Oh, oh, filma eu e marca ela. Quero ver a cara dela quando meu showzinho viralizar. Alô, Evandro, olha quem tá chegando pra cantar com a gente. César, Maurício, Rainha Musical. Alô, Banda Alegria. Alô, Marcelinho, alô, Evandro, filma eu e espalha pela cidade. Tô fazendo fiasco dentro do bar, passando vergonha sem me importar. Já tem gente pegando até o celular. É bailão, meu filho. Filma eu e marca ela. Quero ver a cara dela. A cidade inteira vai comentar. A cara dela quando
Porto Belo, Santa Catarina, possui belas praias e pontos turísticos maravilhosos como Caixa d'Aço, Ilha de Porto Belo, Pier, a Praça da Bandeira e muito mais. Venha usufruir desse paraíso você também. A Pessoa Empreendimentos já iniciou as obras na Praia do Perequê. Estrelato Residence, com duas suítes, duas garagens e lazer completo com 880 metros quadrados, com brinquedoteca, cinema, academia, piscina, sauna, salão de festas, cancha de bocha e muito mais. Qualidade de vida é aqui. Consulte logo o seu corretor de confiança e peça pelo Estrelato Residence. Pequena entrada e restante em até 100 meses sem bancos, direto com a construtora. Pessoa Empreendimentos, a arte de morar bem. www.pessoaempreendimentos.com.br 47-3363-3751. A Marafim Móveis está com várias lojas no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Loja completa com móveis e eletrodomésticos. Marafim, a gigante no prazo. Visite a loja mais próxima. Agora, para você que está pensando em mobiliar sua casa ou apartamento, com móveis sob medida de alta qualidade, 100% MDF, trabalhamos com a famosa marca Mobela Planejados. Atendemos também o litoral catarinense. Ligue 49-988-34-0733 ou 3522-8870. Marafim e Mobela Planejados, a parceria perfeita. Aqui, você pode confiar. Então é esse o GPS, tá todo mundo falando bem, Desiderio. É esse aí mesmo, homem. Isso aqui não tem erro, não tem mais aquele negócio de ficar a roça manchada, uma parte dessecada, outra não. Isso aí é o futuro. Que maravilha, é fácil instalar? É muito fácil, isso aí ó, funciona em qualquer trator. Ah, mas eu queria passar com a minha de 20. Ah, mas funciona também. Funciona? Sim, pode levar e testar. Muito obrigado, Desiderio. Valeu, disponha. Valeu, um abraço. Tudo é bom. Maná de 20? Essa eu quero ver. Opa, ali! Obrigado pela dica, é uma maravilha, homem! Mas, ó, mas tu falou que ia usar na D20! Mas eu tô usando na D20! Mas que D20? Na D20 litro! É isso mesmo, mano do céu! Segue na GPS, tecnologia 100% brasileira, apresenta Super Challenger. Equipamento nacional com excelente custo-benefício para o sistema de agricultura de precisão. Entre em contato com a Segna, WhatsApp 49-98421-3845 ou contato@segna.com.br. O Brasil voltou a crescer. Investir no litoral catarinense é muito vantajoso, principalmente se for na meia praia, em Itapema. Então a JLC Construtora tem apartamentos de alto padrão, prontos e quase prontos, e vende com pequena entrada e parcelas em até 100 vezes para pagar, apenas com a correção do CUB. Não precisa financiar em bancos, o negócio é direto com a construtora JLC. Temos algumas unidades no Monte Everest, com 280 metros quadrados, 4 suítes, 2 vagas de garagens e lazer de 800 metros quadrados. No Infinity Paradise, apartamentos com 3 ou 4 suítes e 2 mil metros quadrados de lazer. Também temos o Mariana Palace, no centro da Meia Praia, na Avenida, quase pronto. Acesse nosso site jlc.com.br. Fone 47-3368-4316 ou fale com nossos corretores autorizados. JLC Empreendimentos. Confiança acima de tudo. É o Canta Sul nesta batida, nesse ritmo de bandas, de alegria,
É, vamos finalizando o programa por aqui, já estamos chegando ao final, né? E já que aqui parece um pedacinho da Alemanha, você é deutsche, alemão, eu sou meio alemão, meio italiano, eu acho que então para finalizar o programa, tu deixa o teu abraço aí e anuncia uma banda no estilo germânico, no estilo de Oktoberfest, enfim. E aqui na região tem cidades que tem várias bandas nesse estilo. Então, vamos ouvindo aí a tua mensagem e essa tua banda que você vai indicar aí para nós trazer para os nossos telespectadores neste programa. Beleza. Finalizando, só mais uma vez, parabenizar você pelo belo trabalho que você está fazendo com as bandas do Sul. Muito obrigado em nome de todos os músicos. Muito obrigado por estar aqui, né, nos visitando mais uma vez. Você sabe que a casa, sabe onde está a chave escondida, sabe tudo, Gilmar, né? Mas tudo bem. Gente, um forte abraço a todos que estão nos assistindo nesse momento. Vamos ficar com a banda do Chopão para botar um embalo bem bacana nessa manhã aí. Valeu, um abraço. Um abraço a todos e até o próximo programa Super Banda Chopão. Ich liege im Gras und schau zum Himmel rauf. Schau die ganze Wolken nicht lustig aus. Und fliegen Krieger vorbei. Dann bin ich so hin drauf. Und bist du auch noch dabei, dann bin ein super drauf. Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger. Bist du stark, stark, stark wie ein Tiger. Und so groß, groß, groß wie die Giraffe, so hoch, wo, wo, wo. Und ich spring, spring, spring immer wieder. Und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber. Und ich nimm dich bei der Hand, wenn ich dich mag. Und ich sag, heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Heute ist so ein schöner Tag, la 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 la. Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger. Bist so stark, stark, stark wie ein Tiger. Und so groß, groß, groß wie die Giraffe, so hoch, wo, wo, wo. Und ich spring, spring, spring immer wieder. Und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber. Und ich nimm dich bei der Hand, wenn ich dich mag. Und ich sag, quem tá feliz, tá gritando!